450. Não, não. Caraca, bicho, tu bota o pião da 450 pra 125 a dar mais? É. É verdade isso mesmo? Pô, eu falei, o cara tá fumando. Olha, paga aí, paga aí. Thank you.
Fazer o roll shot, mantinha a calma, procurar traçado mais liso, não me cansar muito, procurar não andar com o psicológico bem relaxado, com a cabeça bem relaxada, tentar não cometer erros, e só tenho a agradecer a Deus e por essa vitória, a gente tá aí que tá fora das pistas há um bom tempo, voltar agora com essa vitória aí, graças a Deus, Vamos, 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 v